comecei a assistir, mas eu não. Que avançou. Sim. Então, o que acontece? A dinâmica da areia. É o rio, não é? Eu tenho a foto, vou te mandar. Ele não foi muito alto. Caiu lá embaixo no meio das árvores. Oi, Roseli! Pensa a cara desse. Se eu paro de fazer fim, né? Vai, eu vou sair de perto de cheio e ele vai já fora. Segura nele. Devagar, porque. Meu Deus, o meu coração está disparando. Eu acho que já tá bom aí. Você vai ver que a vista não vai ver a cidade. Pode vir, Bruno. Aqui, ó. Pode vir. Não, mais um pouquinho. Tá bom aí, tá ótimo. Tá ótimo. Bruna, sangue de Jesus. Nossos filhos, Bruno. Tá bom, tá ótimo. Já até filmei. Vem. Bota. Meu coração, ó. Que eu deixo você no seu carro ou deixo lá na cidade?